Você quer ver o sol nascer após uma linda noite de luar no jardim de sua casa? E procura uma decoração com requinte e sofisticação para embelezar seu jardim? Você irá se deslumbrar com a linha de arte de decoração e luminárias. São estátuas clássicas com luminárias que irá realizar seu sonho e o desejo de ter um belo ambiente harmônico no jardim. Essa é a Quinta del Arte, eternizando sonhos.